Deixa a minha boa de olhar. Beleza? É na dona Bia. Roxas. Bilhete. Chora. Onde é que estás? É dele. Deve ser um expert. Tirar um espinho em bolas. Me pôr aqui na zona. O tipo de... Hoje será que ele tira nisso outro conto? Eu tenho que chorar, Roxas. Está ali, dona. Ai. Ai, eu preciso melhor, Roxas. Ramazão. Xuxi. Ej, kur s'nollit e? Apo ma kënën edhe mua se mëti se këm ni. Qe? Iko bobo thëndash me ike, se mun gato mu ka vite. Se mun gato... Kusht u ka vite nat? Kusht? Kusht u ka vite, djallim? Opa! E ti këtu? Jone! Gjozë!